Henrique, Maria Clara! Se esconde, Maria Clara! Oh, não! Henrique, Maria Clara, cadê vocês? Tem alguma coisa nessa piscina. Maria Clara! Foi sem querer! Você entregou o nosso esconderijo! Mas a gente não segura espirro! Mas vocês são engraçadinhos, hein? Eu procurando vocês e vocês esconderam de mim! A gente quer brincar mais! Isso mesmo! Tudo bem, crianças. Eu vou contar e vocês vão se esconder. Uhum. Podem se esconder! Corre, Maria Clara! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontos ou não, lá vou eu! Maria Clara, Maria Clara, aonde a gente vai se esconder? Deixa eu ver. Já sei, no meu quarto! Isso! Corre, Maria Clara! Onde é que eu vou me esconder? Já sei! É, aqui também não me cabe. Maria Clara, eu posso me esconder aí em cima também? Claro, Henrique! Vem, vem! Mas corre, porque ela tá vindo! Tá bom! Crianças! Crianças! Eu conheço essa risada. Está vindo dali. Achei! Uai, não estão aqui. Achei você! Ah. Eu quero de novo, eu quero de novo. Eu também. Vocês, hein? Então tá bom. Vão se esconder que eu vou contar aqui. Uhum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já tô indo. Vem, vem! Já pode vir, mamãe! Já estamos bem escondidos. Está mesmo, Maria Clara. A mamãe esqueceu a gente aqui. Vamos lá ver. Vamos sim, Henrique. Oi, Maria Clara. O que aconteceu? Ela está dormindo. Ah, vamos acordar ela. Não, não. Ela deve estar cansada. É verdade. Mas apesar disso, a brincadeira foi super legal, né? Foi mesmo. Monstros não existem, mas vamos procurar? Sim! Henrique, olha só o que era! O que é, mamãe? O que é? Eu não quero nem ver! Henrique, olha só o que é! O seu camaleão! Nossa, ele estava perdido embaixo da minha cama! Vamos brincar? Vamos! Henrique,
Henrique, mas agora tá na hora de dormir. Boa noite. Boa noite. Vamos dormir, né? Espera, mas tá uma bagunça. Acho melhor eu dormir em outro lugar. E também eu não me convenci que não tem monstros aqui. Ah, e agora sim. Nessa cabaninha eu consigo dormir. Boa noite, galerinha. Espera, o que tá acontecendo? Eu acho que são fantasmas! Mamãe! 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 Henrique, que gritaria é essa? Tem um fantasma ali atrás! Eu vi, eu vi! Henrique, mas fantasmas não existem. Mas eu vou dar uma conferida nessa sua barraca. Aham. Henrique, olha o fantasma que tava na sua cabana. É só a gatinha Miau. A gatinha Miau? Agora, Henrique, trate de dormir. Está ficando tarde e você tem aula amanhã cedo. Boa noite. Boa noite. Eu acho que eu vou dormir naquela rede. Lá, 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 lá. Aqui eu vou ficar bem mais confortável. Que barulho foi esse? O que foi isso? Mamãe, mamãe! De novo! O que foi dessa vez? É, eu tô escutando barulhos de monstros, olha! Ai. Espera! Henrique, é só o seu celular que está passando desenhos de monstros, dinossauros fofinhos. Olha só que bonitinho! Ah, mamãe, entendi. Então quer dizer que... não é monstro, né? Claro que não, Henrique. Já falei, monstros não existem. E me dá aqui esse celular e vá dormir. É, eu acho melhor eu voltar pro meu quarto. Aqui sim, é um lugar protegido e bom pra dormir. Que barulho foi esse? Ah! O que é isso? Me ajuda, me ajuda! Ah! Henrique, por que, você está gritando? Ah! João Pedro, tem uma coisa muito estranha aqui do lado! Tá bom, pessoal? Um beijão e tchau, tchau! Até os próximos vídeos!